Então vamos lá mais uma vez. Railson Carvalho, mais um vídeo. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Esse é o canal RC Manutenções Railson Carvalho. Eu sou o criador e administrador do canal, postando sempre conteúdos aí. Para quem gostou do vídeo, vai deixando o like. Tem a opção aí de ripar o vídeo, bora ajudar nas estatísticas aí do algoritmo do YouTube, fazer esse vídeo crescer. Então vamos lá. Transmissão 12x4, a famosa transmissão alavancas laterais. Tá aqui, já foi desmontado todos os componentes. Estamos com a transmissão fora, lavada por fora, e iniciando aqui a desmontagem. Aqui a caixa espaçadora da tração e redutor epsílico. Qual o problema? Olha só aqui, numa simples manutenção preventiva, olha o que foi encontrado no dreno da caixa, nessa parte aqui desse dreno, dessa divisão aqui. Então essa caixa tem várias divisões. Muitas vezes você drena o óleo só pela parte aqui da tração, esse bujão maior, esse aqui, ó, e não fica porque tem as divisões e o fagulho que tá nessa divisão aqui não vai passar para lá. Então drenar sempre em todas as portas aí de drenagem. Encontrado aqui pedaço de engrenagem, e ele apresentava o barulho quando estava na caixa A, no A. Essa transmissão tem primeira, segunda, terceira, aí o LH ou coelho tartaruga, e o A e o B, a famosa transmissão 12x4. Deixa eu ver se o vídeo vai pegar ali. Pedaço da engrenagem quebrado. Eu vou girar aqui o eixo. Cadê? Bem ali, lá embaixo. As últimas engrenagens lá embaixo. Eu vou girar com a outra mão aqui. Tá vindo, lá vem. Cadê? Olha lá. Vai focar, cara. Agora pegou. Olha aí. No A o barulho estava maior, mas também a engrenagem do B, olha só, mais um dente quebrado ali, ó. E essa engrenagem desse lado aqui tá quebrada também. Deixa eu dar o foco nela aqui. Olha ali, ó. Já ficou melhor a imagem, olha só. O último eixo da caixa lá embaixo. O eixo da tomada de força passa por dentro dela lá. É um conjunto sincronizado, esse A e B é sincronizado. Não precisa fazer essa troca aí com o trator parado, mas tem que fazer pisando bem na embreagem para fazer essa troca suave. Tá aí o conjunto sincronizado nesse meio aí. Olha o A e B. Na verdade não é sincronizado, é deslizante, né? É o conjunto deslizante, esse A e B. Primeira e ré é simples, ele é deslizante sem aquele cubo acionador. É seca, falado seca, primeira e ré. Aí segunda e terceira tem sincronizado também. Cubo sincronizado, tá certo. Essa é a transmissão 12x4, visto de cima, tá aqui, ó. E aqui é a parte do redutor, que é onde vai fazer o LH ou o coelho tartaruga. Esse aqui é o famoso redutor epsílico. E aquela velha história de afrouxar os parafusos do meio. Ele não vem, essa transmissão aqui é mais antiga, não vinha com esse parafusinho. Eu abri ele, coloquei mais esse parafusinho. Essa divisão aqui, dessa vez espanou um parafuso na carcaça. Essa carcaça aqui, tem que abrir mais uma rosca aqui. A segunda repartição não afrouxou, essa daqui afrouxou. Tá rodando em torno de 2 anos e afrouxa de novo. Tinha conjunto de lâmina, foi tirado do conjunto de lâmina, mesmo assim ela continua afrouxando. Aí dessa última vez, olha só o que aconteceu. Rachou a transmissão, rachou a carcaça. Foi quando tiraram a lâmina dele. Se rachou a transmissão, imagina o que não vai acontecer com esses parafusos afrouxando. Mesmo usando as porcas Sparlock. Deixa eu mostrar elas aqui. Essas porcas aqui, ó. Estou usando elas aqui na divisão. Mesmo usando ela aqui, afrouxou. Essa Sparlock é difícil de encontrar essas porcas. Só na concessionária. Olha só eu na chave. Aí foi soldada, mas ainda continua merejando o óleo aí.
tornar a refazer essa solda aí pra ver se melhora esse respingo de óleo aí por fora. Isso aí. Deixa eu ver se vai mostrar o trinco por dentro. Não mostra o trinco por dentro que tá muito escuro aí. Só no raio-x pra mostrar aí. Então esse é o defeito. Outro defeito que essa transmissão tem, essa transmissão é aplicada nos tratores, desde o 4265 ao 4299. Elas têm um barulho quando ela não tá... você não sente que tem engrenagem quebrada, tem um barulho quando você tá descendo uma ladeira ou subindo, fica batendo a engrenagem. Essa folga aqui, ó. Dessa aí superior aqui. Deixa eu pegar por aqui. Ó. A folga que esse conjunto tem. Deixa eu pegar aqui. Deu foco. Ó. Aí faz esse barulho, ó. Parece que tem um machado batendo. Aí quando você pisa no acelerador, dá a folga. Tira o pé do acelerador, dá aquela folga na transmissão. Ele faz esse barulho aqui, ó. É essa folga aqui. Tem que ajustar ela, colocar a arruela nova, espaçadora. E dependendo do tamanho dessa folga, o limite dela, ela que faz quebrar também lá embaixo as engrenagens, por conta da hora que você vai fazer a troca, dá a folga no acelerador, essa engrenagem corre, ou subindo ou descendo, aí o dente não casa, pega de mau jeito, vai querendo montar e quebra. Mas esse é o defeito dessas transmissões, sempre quebra essas engrenagens embaixo e sempre dá essa folga aqui. Beleza? Essa é a transmissão aplicada aqui, 4292. Bora, Riquelme. Chama. Agora vai, olha só o bruto aí. Nossa repartição. Temos que tirar a embreagem, tirar o conjunto painel. E aqui nessa linha 4200 não tem jeito, para tirar a caixa fora tem que soltar isso aí. Isso aqui. Bomba zip, se fosse tirar a bomba zip tava fácil de sair aqui. Ele não tem o cilindro interno. Tem todo o conjunto lá para receber aquele pistão interno. Aqui por dentro do levante hidráulico, ele só tem os braços lá por fora. Aí. Essa é a importância de usar o óleo correto. Não se engane, usa o óleo correto aqui, 80W ou 10W30. É isso que esses óleos faz. A limpeza na caixa. Equipado só com cilindro externo. Tratorzão bruto. Olha aí. 4299. Equipado com motor Siso, não é o motor o Perkins não. Esse aqui tá equipado com 420 DS. Olha só aí o brutão. Bomba injetora Delphi. Tração ZF. Não tem negócio de diesel comum não, aqui é S10 mesmo. O povo aqui na Amazônia não tem pena não, é diesel S10. Roda todo dia, não dá o problema de bomba quando tem que dar mesmo, mas não dá com frequência não dá problema de injeção não. Essa é a forma aqui que foi feita a remoção da caixa. Deixando essa grade aí inferior aí no local, que isso aí é uma briga para tirar esse trem aí. Desse jeito. Vamos partir aqui para tirar as engrenagens, tirar o redutor, tirar essas varas tudinho aqui para chegar nas engrenagens. Tem que desmontar a caixa todinha por conta das engrenagens ser lá no fundo. Não tem como. Não tem acesso para chegar nas engrenagens sem tirar todo esse conjunto do eixo superior aqui. Raios Carvalho, mais esse vídeo no canal. Essa transmissão é Eton. Eton, Divisão de Transmissões Limitada, Brasil. Tchau, obrigado.